gente, meu nome é Verônica. E eu sou a mãe da Verônica. Popó! A galinha quer falar. Olá, gente, eu sou a galinha pintadinha. Oi, galinha pintadinha, tudo beleza? Tudo bem? Sim. Ela fala agora? Estou tudo bem. Agora eu estou falando. Estava tímida, mas agora perdi a minha timidez. Beijos da galinha pintadinha. Viu que a galinha pintadinha falou? É. Entenderam? Isso, eu quero dar um recado. Deixe seu like e se inscreve no canal. Na verdade, Games. Isso aí. Tá, A galinha pintadinha tá certa, não é? Tá certo, a galinha pintadinha. Muito obrigada. Eu sou fã da Verônica. E também eu queria agradecer um dia que eu tinha esquecido várias vezes. Muito obrigada por ter me ajudado a ganhar essa figurinha de 1000. Olha aqui. Ah, passou dos 1000 likes já. É? Então, vamos ver que a Regina está falando? O que ela tá falando agora? Vamos ver. Esse vídeo tá vazio. Eu nunca vi o PXZ tá vazio. Vamos agora olhar. ele voltou ao normal. Ninguém quer mais ouvir. Vai, mãe, lê. Voltou ao normal. Vamos ver. Muito obrigada a todos que participaram do primeiro evento Gravidade Zero. Os 2 times se empenharam muito e esperamos que você tenha se divertido Até o próximo. É como sempre, correções de bugs e mais... E mais 200 moedinhas. 200 moedinhas. Entendeu? Olha que bonitinho. Não, olha aqui o pacote. Dorinha Pink. Tem o P, uma menininha. Olha aqui, ó. Que foto bonita. Sim, tô vendo. Que o meu tá mais adiantado. Legal. Que foto legal. Que linda. É novo pacote Dorinha Pink. Dorinha Pink. E também... Aqui na praça, aqui, ó, tá o obrigado. Aqui, eu já sei. Mãe, pula. Sabe, tá ali em cima daquele negócio amarelo. Daí aqui, Acho que a caixa tá ali em cima. O robozinho tá dizendo aqui, ó. Muito obrigada por ter jogado o evento Gravidade Zero. Esperamos que você tenha se divertido. Até a próxima. Nos divertimos muito. Yes! E tem, acho que uma caixa lá em cima. Daquele... Será? Acho que não. Quando eu vi a capa do vídeo do Petro, tá em cima. Nossa. Quando volta, você nunca tem caixa quando volta. Normal. Tem caixa. Você lembra daquela vez que veio à praça, tinha caixa ali dentro do holograma? Vou pegar então. Parou. Eu vou pegar também, eu quero descobrir. Eu, Verônica Detetive. Qual é o nome daquela série mesmo de detetives? É Sherlock Holmes? Não, só Verônica Sherlock Holmes. Verônica Holmes. Eu sou a Verônica Holmes. Agora é momento de ser Verônica Holmes. Entendeu? Agora é o momento de ser Verônica Holmes. Eu também sou muito orgulhosa, porque eu já descobri aqui um caso aqui em casa que era, sabe, o caso da internet que não pegava. Esse é o caso, mas... Eu não vi nada aqui em cima. Eu também não, mas eu acho que tem alguma coisa, assim. Tô tentando subir. Eu quero dar uma olhadinha. É hora de usar minhas habilidades de parkour, que eu não sou muito boa. Acho que você vai conseguir subir com a armadura. Ai, meu Deus! Eu cliquei uma vez e outra, aí... Não tô conseguindo. Ai, meu Deus! Você tá me empurrando. E ali também tem na outra árvore os robozinhos. Eles estão praticamente... Estão arrumando. As árvores de frutinha, né? Sim, as árvores ficaram tudo levando pra baixo. Ficaram, coitado. Vamos ver na escola lá os hambúrgueres. Estão algum robozinho lá arrumando. Espera, deixa eu ler se tem. Não, porque eu pensei que... Você lembra daquela foto do Instagram? Então, aqui... Será que vai vir um telefone logo e aquela luvinha tava suspeita? Mãe, pode olhar na página das luvinhas pra ver se tem? Deixa eu olhar o hambúrguer. Não tá voando. Voltou normal.
Isso. Não tem nada. Essa escola devia dar uma renovada. Fazer alguma coisa. Essa escola não tem nada. Muita gente não vem aqui. No primeiro dia que eu comecei a jogar PKXD, eu achei que isso era um banco, sabia? Eu achei que isso era um Podia banco. fazer uma baladinha, quem sabe. Baladinha. Agora não tem nenhuma surpresa. Mas tá pra vir, né? Uma surpresa bem legal. Eu já sei qual é a surpresa. Qual é a surpresa? Um gato rosa com cabelo com mecha rosa, que eu acho. Pacote Dorinha Pink com blusa rosa. Olha isso! Que Olha o é? que o robô falou. Ai, tá tentando botar árvore. Ai, tá arrumando as árvores. É hora de replantar as árvores. Que estavam flutuando. Que legal! Que legal, estava... Deixa eu ajudar o robô. Vamos ajudar o robô? Aqui, ajuda. Vai, ajuda. Planta, ajuda o robô. Vamos Legal. ajudar, mamãe. Vem ajudar aqui. Eu vou tirar uma foto, não vou ajudar. Tá, eu ajudei um pouquinho. Eu também tinha uma foto aqui. Eu ajudei um pouquinho esse robô. Gostei dessa parte. Ó, tá dando choque, a árvore. Ele ficou olhando, tá? Olha só. Cadê as figurinhas? Meu Deus, que mundo cruel. Não Tira tem as- mais as figurinhas daquela do jogo. Vou botar uma carinha feliz. Assim, rindo. Daí tá dizendo ali, agora tudo está voltando ao normal. Ainda bem, robô. Ainda Muito bem. muito obrigada pela sua notícia. Robozito, muito obrigada. Mamãe, lá na praça, o robô tá diferente. E eu vi no título da capa do PT Toys onde tá a caixa surpresa, vem. Tem Eu caixa já surpresa. sei. Tem aqui. Atualização sem caixa não é atualização, mãe. Tá, mas Me segue. tô seguindo. Vem aqui com... Tem uma máquina. Olha ali, tem uma foto. Ali, ó, vem comigo. Aqui, ó, só por causa. Com a galinha da capa do vídeo. Que legal. Ó, novo pack. Não, novo pack Pink. Você sabia? Eu não sabia disso. Não, diz assim, você sabia? Hashtag shorts. É pra rever os momentos? Eu acho que É capa... já sei. É capas de vídeos dos dois. Tipo, essa é a capa da live do PT Toys com a de mim. Tem capa do vídeo do Só Por Causa. Aí aqui esse playzinho pra assistir, entendeu? Olha aqui meu look, mamãe. Tá legal. Olha aqui. Olha pra dançar São João. Eu vou dançar uma música gaúcho. Não, é caipira. Eu sempre... Quer ver uma música? Vamos Vem lá. aqui, ó. Olha aqui, ó. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, ioiô. Cuidado pra não se queimar. E já queimou o meu avô. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, ioiô. Cuidado pra não se queimar. Que já queimou o meu avô. Gostou? Não dá pra fazer uma festa junina numa casa tão miúda como essa. Tem que pegar a casa balada, não dá? Vou escolher a casa da árvore. Da árvore? Ah, legal. Né, Combina? Combina com a festa junina. Casa da árvore. É tipo mais... Aqui minha casa, ela que é a casa da árvore da festa junina. Vai fazer, mãe? Aí, tá bom, tá quase vazio. Aqui tem escadinha de madeira. E essa escadinha, ela tem, sabe o quê? Um segredo, babados. Ela tem um corrimão invisível. Entendeu? Pra você não cair. Mas no final, se você fizer isso daqui, ó. Eu vou... No começo, se você fizer isso daqui, ó.
Você, tipo assim, ó, só subiu um dedo, cai, entendeu? Tem um biscoito de gengibre. Eu vou editar minha casa. Eu vou escolher um papel de parede. Quem gosta de festa junina, deixa o like agora, não é? Ah, sim. É divertido, tem música. Ah, tem que fazer a parte da pescaria. E quem não gosta de festa junina, deixe o também o like agora também. Você se lembra da galinha pintadinha que ela falou? Então deixa o like que nem a galinha pintadinha falou. Agora a parte da diversão. Eu já sei qual vai ser minha fogueira. Espera que a minha fogueirinha já tá aqui, minha querida fogueira. Gostou da minha fogueira? Mas é bom que não queima. Meus filhos que queimem. Minha fogueira, ela é diferente. Minha fogueira é diferenciada. Vou deixar aqui, ó. Todo mundo pular, a fogueirinha. E aqui é proibido soltar balão, não é? Ah, sim, não pode soltar balão. Mas a gente tem balões pra decorar. É. E também, balão na parede? porque senão pode causar... Sim, causa acidente, queima as casas. Pode causar incêndios. É. Vou botar confete na parede. Vai ficar legal. Diferente. Vai ficar legal. Aqui, ó. Vou botando na entrada. Aqui, aí eu boto assim, ó. Não tá dando nessa parede. Porque aqui nessa parede. Então, parede. Ficou legal? Parede. Ah, ficou... Cabeça cabeçuda. Cabeça cabeçuda quis dizer, pra mim, dizendo inteligente. Não tá dando assim. Você tá fazendo o confete voando. A gente... Aqui. É caro. Mas eu acho que eu vou botar em outro lugar. Deixa, tá divertido. Entra e já vem confete na cara. Ele já vem confete. Aqui na pista de dança. E também uma pista. Espero que tá lançando meu armário. Tem aqui meu armáriozinho. É meio difícil chegar com a câmera. Tá dando um embolo aqui, mas tudo bem, um embolinho. Aqui, ah meu Deus, uma pessoa ali caiu no mundo. Aqui tá meio difícil. Sumiu o armário. Eu vou botar o armário, espera aí, preciso daqui do armário. Tá meio difícil, mas vocês vão aqui acompanhando, não saiam do vídeo. Senão eu vou ficar triste. Aqui perto desse palco, que legal. Não, som da Luca? Sim, põe. Aí depois põe a mesa de... Solta o som, DJ! Põe a mesa Mesa de DJ! Aí vai ficar legal, mesinha de DJ? Claro. Tem que ter música. Aqui deve ter alguma coisa. Ah, pula-pula, legal, né? Já sei, esse vai ser o jogo, sabe, de jogar. Sabe aqueles jogos de jogar bolinha? Então, gostou da minha ideia? Sim. Ah tá, deu certo. Tá tudo bem aqui. Espera pra pegar a mesa de DJ, não vocês. A mesa de DJ. E aí, que negócio, para de bugar. Aqui, era mesmo aqui. Aqui. Deixa eu descostar um pouco. Aí. Deixa assim. É tipo um balcão. É um balcão, entendeu? Sim, a pessoa ir ali e atirar as bolinhas. Entendeu, mamãe? Achou legal? Achei. Cabeça cabeçuda. Outra janela, senão ninguém vai ficar com ar. Porque tem que pensar ter uma janela. Isso vai ficar legal.
Olha como é que ficou a porta lá, com os A confetes. Vamos lá. Eu vou fingir que eu estou entrando na minha casa. Sim, Eu vou fingir que eu estou entrando. vamos ver. Meu Deus, o que... Até tem uma piscininha pra tomar banho. Não sei, pode ser a pescaria. Aqui. Ai, gente, eu posso tirar e botar ali pra pescaria. Que legal, eu botar essa piscina na parede. Não, no chão. Tá, tá vamos legal. ver. Depois a gente vai mudar a cor, não é? Entra. Aqui, ó. Confete na cara. Eu já sei que não vai dar certo. E pá, viu? Tem os confetes já. Aqui, ó. Vamos mostrar mais um detalhes. Que tem a barraca também. Aí é uma... Uma lareira. Ali pode assar milho verde. Já sei, eu tenho uma ideia. Vê isso aqui. Espera. Aqui, ideias extraordinárias. Espera aí. Eu vou tirar esse negocinho de milho verde. Parece que tá fritando milho verde. Não tá assando milho verde. Mas eu vou voltar na cozinha. Ah, tá, mas... Vai ficar mais legal. Só do milho verde. Assim. Mas precisa do fogão? Deixa assim. Aqui é uma... Assim. Deixa Aí uma também pra assadora. assar o milho verde. Isso. Assadora de milho verde. Aqui, ó. Botamos uma assadeira de milho verde. Aqui, ó. Fiz que esse lá é um milho verde, entendeu? Sim. Aqui, ó. Douradinho. Milho douradinho. Daí tem Aqui, ó. Vamos sorvete, mostrar pipoca. os detalhes. Isso não é sorvete, mas aqui não tem Não essa tem geladeira. sorvete? Não. Aqui tem... Aqui Leite? tem. Pode ter outras coisas. Ah, tem suco, Aqui tem pipoca. pipoca. Pipoca é o mais, sabe? Acho que é o mais importante. Aqui é pra fritar o milho. Aí você bota aqui e faz. Daí no próximo vídeo a gente mostra a casa pronta. É. E vamos ver se tem caixa surpresa. E Eu acho que não. eu acho que sim. Ó, aqui pra ir no outro cômodo, você quer assim, olha aqui, ó. Que eu tapei assim, aí você tem que assim, ó. Ah, tá, dá pra ir. Tá. O banheiro, né? Tá, Pode aqui é o banheirinho. Essa casa pode ser, sabe o quê? Casa das datas importantes. O que você acha? Aqui também tá assando milho. Aqui assa mais milho. Ou marshmallow também, que é gostoso. Não, Não sei se tem na festa junina, mas é bom. eu acho que não. Não Mas deve é bom. ter. Eu A nossa gosto. tem. E deixa eu pular minha fogueira. Pula! Dá pra não queimar o bumbum. Ai, que lindo pezinho! Pula! Essa fogueira joga fogo pra cima. Eu acho que cai fogo em mim e que no meu cabelo. Sabe que eu gosto desse cabelo? Que parece com o meu. É assim. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, ioiô. Cuidado pra não se queimar. Já queimou o meu avô. Pula a fogueira, ia, ia. Deixe o seu like, se inscreva no canal. Beijos da Verônica. E tchau.